Vou fazer um vídeo aqui de diferenças, mais um vídeo de diferenças, né? Diferença do que? Do som dos motores do A321 normal e do Neo, do A321 Neo, que agora os dois estão quase do mesmo lado, quase chegando na mesma hora. Que esse aqui tá aqui, o Neo tá aí e o normal tá aqui. O Neo tá bem aqui. Os dois perto, quase saíram lá da mesma hora. E agora eu vou mostrar o nome dos motores de cada um. O CFM, que é o do A321 normal. E esse LEAP, que é do A321 Neo. Que eu acho que, se eu não me engano, esse aqui é o mesmo do 737 MAX 8, que eu já fiz vídeo desse daqui no canal. A primeira vídeo de diferença foi dele e do 7378 normal NG. E só para deixar claro que alguns dos Neo vem com esse aqui, e tem uns também que é equipado com o mesmo motor do Embraer 195 E2, que eu acho que tem um som bem parecido, que é o mesmo, né, no caso. E vamos ver se dá pra ver a diferença. E eu vou gravar. Lá vem um ali, no caso é o A321 normal. Lembrando que eu já fiz um vídeo desse, só que foi a diferença dos motores do 737 MAX 8 e do 737-800 NG. E agora eu vou descer lá e vou mostrar aonde tá o outro A321, que no caso é o N. Aqui já tá o A321 Neo, que no caso é esse aqui. Cadê? Aí, LEAP 1A32.
Espero que deu pra perceber a diferença do som aí. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho. Valeu, falou, tchau.